Será que isso dá certo mesmo? Bora testar. PiraCast com o projetor, será que dá certo? Vamos tentar responder essa pergunta. E essa dúvida surgiu quando eu coloquei o PiraCast à venda lá no Facebook, né? Eu acho que é o Victor Miranda. Ele perguntou se dava pra gente conectar o PiraCast em um projetor, que essa era a ideia dele. Então, foi daí que surgiu esse vídeo de hoje. A review dos dois aparelhos já está disponível aqui no canal. É só você caçar nos links aí embaixo. E eu pensei que eu já tinha feito de tudo com esse MiraCast, tá aqui o produto, né? É aquele MiraCast, a imitação do Chromecast. A gente tem vários vídeos sobre ele aqui no canal, várias dicas sobre esse aparelho aqui. A gente tem também várias dicas com esse projetor aqui. É um projetor simples, bem baratão, que vocês acham aí no mercado, mas dá para utilizar ele, dá para aproveitar em muitas coisas. Esse aqui é o nosso projetor, ele é bem simples, é aquele da Unique UC30. E como eu disse a vocês, quer conhecer melhor o produto? A gente tem a review desses dois produtos aqui direto do canal. Passo a passo, detalhe a detalhe, unboxing também. E a ideia é unir os dois aparelhos. A conexão com o MiraCast é bem simples, a gente já viu aqui no canal também, tanto em Android como em iOS. Em iOS eu não gostei tanto, mas no Android pegou perfeitamente. Depois é só plugar o nosso MiraCast no projetor e pronto, configura certinho a entrada HDMI e já era. E a gente vai aproveitar essa parede branca aqui, ó, para fazer a nossa projeção. E aqui é bem simples, né? Temos o cabo de alimentação do projetor, temos aqui o nosso MiraCast e Chromecast aqui, ó. Ele tem entrada HDMI, a gente vai conectar direto no projetor. Ele precisa de um cabo para ser alimentado, né? A gente tem aqui um cabo USB que eu vou estar colocando na entrada USB para ver se dá alimentação ao MiraCast. Aqui, ó, no HDMI. E agora na entrada USB, ó, vou estar colocando ela aqui e ver se ele passou carga aqui, energia, né? Com a luzinha azul. Pronto, aí como vocês estão vendo aqui, ó, ele deu carga, então ele tá ligado. A gente já está aqui posicionado, já deu para arrumar aqui. Esse aqui é o aplicativo que você vai estar tem que baixar no seu telefone para estar espelhando o telefone no MiraCast e do MiraCast ser projetado numa tela, numa parede que você queira através do projetor. O projetor já está ligado e já está na página principal do MiraQuest, já com o anúncio ali, a propaganda do QR Code daquele aplicativo ali, que é o Azure Screen. Esse caso aqui para conectar é bem simples, você vem aqui, olha se os dois estão conectados na mesma rede, depois vai clicar aqui, ó, em Connect. Depois de clicar em Connect, você vai ver se o dispositivo, ó, está aqui disponível, né? Como o nosso já está aqui, ó, MiraCast. Você clica nele, espera a conexão dos dois e pronto, ó, já conectou aqui e agora a gente vai para ali. Pronto, ó, e tá ali, ó, tá o nosso projetor ali, o telefone aqui, então já dá certo, né? Dá para você ver que dá certo, tá espelhando. Agora a gente vai colocar um conteúdo aqui, qualquer conteúdo, para a gente estar aproveitando aqui, né, a nossa tela. E uma das vantagens desse projetor aqui é porque o som já sai direto dele. Você não precisa de caixinha de som para estar escutando. Ó, e tá aí, tá na qualidade até legal, viu? É assistível. E tá aí, ó, o filme passando numa boa direto do seu telefone, do MiraCast, como queiram, direto para sua tela. Olha aí como tá bem legal. Foi uma gambiarra improvisada? Foi, mas deu certo. Então, para você que está sem TV ou monitor e comprou um MiraCast ou quer comprar um MiraCast para estar utilizando de alguma forma com o seu telefone, você pode estar utilizando simplesmente com um projetor. Aí vai da qualidade e as opções que o seu projetor vai te dar, né? Esse aqui foi só um exemplo que dá para você conectar. Isso aqui não é a melhor coisa do mundo, mas dá para utilizar muito bem. Tem vários vídeos com ele aqui no canal. Da mesma forma, tem vários vídeos também com o MiraCast para você estar tirando dúvidas. E se ficou ainda alguma dúvida, comenta aí embaixo que a gente tenta responder da melhor forma possível. Galera, a gente vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado, tenha ajudado você de alguma forma. Então, deixa aquele like, se inscreve no canal, ativa as notificações para não perder nada, que a gente se vê no próximo vídeo. Valeu, até a próxima e tchau!